Fala, povo do YouTube, só no Gameplay na área, mais uma vez Alex aqui com vocês para mostrar o que na verdade não é um vídeo de gameplay, até porque não tinha nem como eu gravar um gameplay, mas eu preciso, como eu sempre faço com todas as minhas platinas, eu gosto de mostrar quando eu consigo capturar o jogo em vídeo. Obviamente eu mostro ou eu gravo a platina e depois eu gravo a minha voz em cima, separado, ou então eu já gravo junto com o vídeo, né? No instante que eu estou jogando, eu já gravo minha voz, né? Sempre tem um dos dois casos, dependendo do jogo, dependendo da situação e tudo mais. Mas assim, este jogo especificamente, que foi a minha platina de número 5, esse vídeo é para falar da minha platina de número 54, ok? Que é este jogo que vocês estão vendo, ó. Uncharted 2, Among Thieves. Por que que eu não tenho vídeo dele? Porque ele é para PlayStation 3, baby. Para PlayStation 3. Sim, eu platinei o jogo original, né? Não é a versão remastered para PlayStation 4. É o original. Tá aí, ó. Uncharted 2, Among Thieves. Ok. Tá lá, ó. Platina. Conquistei no dia 26 de janeiro desse ano, de 2019. Quer dizer, desse ano que eu estou gravando o vídeo, lógico, né? Você pode estar vendo isso 10 anos no futuro. Vai saber se ainda existe o YouTube até lá. Ok. Então tá aqui minha platina de número 54. Meu último troféu foi o que mais dá trabalho, né? Que é o de matar 200 inimigos com a HAL-19, que é aquela puta metralhadora do Rambo, do Schwarzenegger, aquele bagulho gigantão. Então tá aqui minha platina de número 54. Lembrando, não tem vídeo dela. Por quê? Porque eu não faço gravação do PlayStation 3. Eu não tenho como capturar, né, o vídeo do PlayStation 3. Eu só capturo dos meus jogos do PlayStation 4. Mas eu ainda jogo alguns jogos do PlayStation 3. Inclusive, existe a possibilidade, não é certeza ainda, mas existe a possibilidade de eu platinar o Uncharted 1 e o Uncharted 3. Os dois originais para PlayStation 3, ok? Pode ser que eu consiga, não tenho certeza. E mesmo que eu consiga, vai demorar muito, com certeza. Ok? Então tá aí, só para confirmar, vídeo rapidinho, minha platina de número 54, Uncharted 2, um jogo espetacular. Como todos os Uncharted são, né? Eu joguei os 4... Platinei esse e platinei o 4 do PlayStation 4 e pretendo platinar o 1 e o 3. Não foi proposital que eu platinei só os pares e não os ímpares, tá? Foi jogando mesmo, acabou que eu platinei primeiro o 4, que é o que eu jogava mais. Depois eu voltei, depois de muito tempo eu voltei, eu vi que faltavam poucos troféus, né? Porque vocês podem reparar aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês uma coisa. Esses todos aqui foi recente, ó. Tudo em janeiro. Tudo isso aqui foi em janeiro, ó. Que eu peguei pra valer, tá vendo, ó? Todos esses em janeiro. Olha, antes de 2019, a última vez que eu tinha conquistado, olha. 2013. Olha o intervalo. O último que foi achar 90 tesouros, 26 de janeiro de 2013. Quase 6 anos depois. Olha isso aqui. Ó, quase 6 anos depois. É brincadeira? Então eu voltei a jogar, eu encostei, né? Voltei a jogar 6 anos depois. Eu pensei, meu, eu não quero saber, cara, eu vou platinar essa porra. Aí eu fiz todos esses troféus, e foi em um mês só, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17. Tudo em janeiro, ó. Tudo em janeiro eu fiz esses troféus, ok? E tá aí minha platina, tá? E eu pretendo fazer a mesma coisa com o 1, ó, esse intervalo grande, tá vendo? 6 anos. Provavelmente, talvez não chegue a 6, mas vai ser a mesma coisa se eu conseguir platinar o 1 e o 3. Provavelmente será a mesma coisa, ok? Então tá aí, minha platina de número 54. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, curte o vídeo, se inscreve no canal, como eu sempre falo, ok? Se não gostou, por qualquer motivo, críticas serão bem-vindas. Só um detalhe importante, ó, eu já conquistei minha platina de número 55. Olha lá em cima, ó, 55. Sim, vocês vão ver. Bem em breve, de qual é esse jogo. Obrigado, a gente se vê na próxima e falou! Oh, yeah.